Salve, Bonner, linda voz. Agradeço boa noite pra você e te aproveitar por hoje. Amanhã eu faço uma conversa pra você ser certo do ano. Tá bom, gente? Tchau. Puta que pariu! Chegou toda. Lixo. Vai ter RP hoje, velho. Vai, Bonner. Vai, Bonner. Seu lixo horrível. Filho da puta, desgraçado. Chegando, chegando, sua merda. Chupando. Guess you got all you wanted. Yeah, I don't know why suddenly you're gone. You'll never be forgotten. Pretending no one is to blame. Too late to reignite our flame. How did I not see you running? How did I get behind? How did I not see this coming? Guess all you left me run. Hey there. Na live, liga o som que é esse.
But you were pushing me away. Should've tried to give you space and get out of your way. How did I not see this coming? You leave them one day. Pretend to know what is to blame. Tá minha piroca no meu Discord, beleza? Vai tentar esse pelo logo, eu não lembro se tanto parece. Vem! Olha aí. Ah, no cu, mano. Vai se fuder, pô. Oh,
filho da puta. Caralho, eu sou muito puta mal. Que... Meu Deus. O cara caiu ele, pô. Porra é essa?